viveram. Cativeiro, aquaterrário, como quiser chamar. Para a construção desse viveiro, a gente fez algumas pesquisas, foi no zoológico. E a dica que eu tenho é que se você tem um quintal e tem o hobby de criar quelônios, reserve uma parte do seu quintal, cerque ele e construa um viveiro. É de muita importância você ter locais onde eles possam beber água, locais secundários, é. Não parece, mas eles bebem muita água. Tem a parte aquática, né? A parte, uma simulação de um lago, onde chamado de aquaterrário, onde espécies como essa, que é uma espécie mais aquática, tem outra ali que está no fundo. A água vai ser trocada daqui a pouco. Eu não tenho conta que ele faz esse processo. Ficam parte na água e parte na terra. Alguns mais na água, outros mais na terra. Mas como pode ver, tem que ter áreas cobertas. E tem que ter a área para eles tomarem sol, porque é imprescindível. Locais, pontos de água, pontos para colocar os alimentos, para não colocar só em cima da terra. E um espaço interessante para a quantidade de jabutis ou cágados vocês tenham. Porque isso influencia muito. É só se imaginar dentro de um lugar pequeno para entender como é ruim estar em um lugar pequeno. Eu já não acho esse lugar grande o suficiente, mas é o melhor que a gente pode fazer no momento. Digo isso porque eu vejo na internet muito aquaterrários de algumas pessoas que são muito pequenos, são aquário mesmo, né? E às vezes eles têm dois, três animais. Acabou de cair uma goiaba. Às vezes a goiaba cai, eles mesmo comem. Passarinho. Já comi um pouco, agora pra ele estar comendo. O interessante do aquaterrário é criar um micro. Deixa eu pegar ele aqui.
criar um microsistema, tá, família? Que é um microecossistema onde possa simular a natureza, simular um ambiente natural da melhor forma possível. Eu acho que essa é a essência de tudo para se fazer um viveiro. Ficamos por aqui. Até a próxima semana. Se você...